Chamar um parça aqui pra colar no X2, bora ver de qual que é essa porra aqui, caralho. Bora. Tá o cara à esquerda aí, então, perto disso aí, ó. Toma cuidado aí. Nó, já caí aqui em cima do AK. Vou pegar ela, vou em cima dele. É, vai tomar no seu cunho. Foi no C? Foi no C? Foi. Ui, me acertou, já me botou no chão. Cara, eu tô indo aí, Tyson, tô indo aí. Porque eu sou seu homem, seu defensor, te amo. Enquanto eu estiver aqui, eu vou te defender, Tyson. Meu amor, nunca ele mais vai te bater. Vai matar, eu sou... vai não, que eu tô chegando, não vai matar não, tô chegando, só confiar. Mata. Falou, Tyson, vai com Deus. Deus te ajude. Vagabundo. Tá em cima do meu corpo. É, pode deixar que eu tô chegando aí. Tá me luteando. Vou deixar não, vou deixar profanar seu corpo não. Olha lá, você viu o cara? Não, vi não. Eu acho que é lá, é o amiguinho dele. Não vi, cadê? Onde é que ele tá? Ah, ali ó. Ah, caralho, velho. Tá bom de bala aqui. Tá ligado, Tyson. Daí já dá pra te escutar. Então fudeu então, né? Olha lá, desgraçado. Filho da puta, velho. Como assim? Como é que eu não atirei? Cara, esse cara tá bom de bala, velho. Tem outro duo caindo aqui. Da onde tá? O cara que me matou tá te matando. Você tá vendo ele? Sabe onde ele tá? Não. Como assim, velho? Ah, velho. Nossa. Tá tomando? Já deu uma achei bala uma 12 aqui, eu tô indo. Tô dando a bala. Como é que você tá dando a bala? Eu sei que tô perdendo vida, desgracinha. Pra mim que eu tô chegando. Acabou as balas, você pira? Puta que pariu. Então corre, tem sai uma de bala ainda pra acertar aí. Olha ele ali, correndo ali, ó. Errei. Ele subiu, né? Vacilou, errei tá aqui em cima. Errei a última bala. Ele tá aqui em cima? Tá, porra. Ele tá aqui em cima. Correu pra cima. Vou usar meu kit. Olha ele ali, ó. Deixa que eu pego. Pode deixar que eu pego, capitão. Pode deixar comigo. Se tiver bala, dá bala nele. Nossa, errei. Aí, mata um. Boa. Porra. Ai, acertaram eu, meu Deus. Socorro, Tyson. Take five, need system. Cadê você, Tyson? Caralho, filho da puta. Tipo, meu. Você é moleque. Vou pegar o carro e vou atropelar ele, Thiago. Vou passar por cima desse vagabundo. Ah, não deu conta, não. Tô bonito demais, Tyson, ó. Dá pra, né? Acho que essa agora não né? Consegue ganhar em primeiro, não é ó, possível. Então não tô vendo o cara. Nem eu. Filho da puta! Caralho, ajuda aqui, meu Deus! Ah, véi. Você é fida demais, Tyson. Tá tomando seu cu. Ei, Tyson. Vai ter que descontar agora, Tyson. Não pode deixar isso, não. Calma aí, Tyson. Acho que a sua esquerda tem. Ei, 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 ei. Ai, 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 ai. Smoke weed every day. Vou pular essa cerquinha aqui de gordo, tá foda. Vixe, a mulher aqui! Puta que pariu, caralho! Acertei, morre, desgraça! Ih, acabou as balas. Ajuda aqui, Tyson, a mulher aqui na frente aqui, ó. Me zoando aqui, morre. Ah, nossa, sou cego demais, olha isso, a arma tá... Caralho, não viu? Morreu ainda. Toma no cu. Olha o outro cara lá no fundo, Tyson. Viu ali? Tá perto do negócio aqui, ó. Ai, ai. Ali, ó, perto do trem. Meu Deus. Olha a mulher correu pra mim agora, Jesus amado. A mulher voltou pro outro lado. Ai, ai. Ajuda aqui, Tyson. Ele tá dando bala, não sei. Tá não. Tá me dando mole. Sai daqui, eu vou pegar ele lá, Tyson. Vou lá. Acho que ele tá ali ainda. Ai, meu Deus, não pula esse carro aqui. Cadê? Tá vendo alguém deles, Tyson? Cadê? Olha ali no canto ali, perto do container aqui, Tyson. Cadê você, Tyson? Meu Jesus amado. Olha o cara ali, tá ali, mano, eu tô. Cadê? Voltou. Ai, não sei. Ai, caralho. Nossa, doença mental eu fiz aqui agora. Meu cu. Terminando de relar, eu te ajudo, Tyson. Opa. Ah, não. Que é isso aqui? Ah, velho. Tá na sua mão agora, Tyson. One on one situation. Ah, Tyson. Isso é peida na miséria, né, velho? Tirar essa casa aqui, Tyson. Eu acho que não caiu ninguém aqui perto, não, velho. Agora eu tô indo aí. Aqui eu acho que quando cair não tem ninguém, não. Tô escutando uns passos aqui comigo, mas eu acho que deve ser de cara. Deve ser eu mesmo. Catar isso aqui. Toma pé, ah, velho. Como assim? Ah. Não, mas já. Mandando mais assim que nós pega os caras. Que boa, né, Tyson? Olha um cara ali. Caralho. É um arbusto. Tá aqui o palinho, né, Tyson? Porra.
Tomara dessa vez a gente consiga matar pra... E pra nós dar tiro, velho, tem que ser tiro pra matar. Só pra fazer barulho e não vai morrer. O cara dá tiro é pra fazer massagem, não é pra matar, não. Dá tempo de lutear essas casas aqui ainda. Bora, bora morrer lá. Já tá muito tempo vivo já. Em 74 vivo, mas não morreu ainda. Achar um infeliz que você tá a borracha nisso. Deixa eu pensar aqui. Fora que aqui é muito aberto. Sai fumaça, hein. Ah, mas... É bom assim, cara, vai se vendo perigo, né? Pra quem morreu 80 vezes, quer morrer mais 90? Entrar nessa casinha aqui e ver o pau tora. Ah, aí é bom. Então nós estoura o pau aí dentro, né? Na área ali na frente mesmo, é, pode ser. Ou então nós tentamos entrar na outra casinha ali na frente. Não, também. Tem que ficar junto. Olhar atrás das árvores. Então agora não achou ninguém. Então se tiver tudo trepado em cima das árvores. Isso agora é lugar. Ah, aí. Nós chegar lá primeiro, né? Ó, o cara ali. Eu tô vendo, eu tô vendo. Peguei. Ih, não, não. Não é o cara não. Deixa quieto. Cadê? Você tá atirando o quê? Não. Tá atrás dessa árvore aqui na minha reta. Ó, acertaram ele. Ah, onde? Ah, tô vendo. Cadê o cara correndo ali, ó? Deu um tiro, acho que eu errei. Morreu, parece. Jesus. Morreu o caralho ele correndo ali. Morreu. Errei. Morreu não, ele tá correndo, filho da puta. Ih, meu Deus, a área de Jesus me pegou. Socorro, vou ser arrebatado. Tira daqui, Tyson. Me ajuda. Caralho. Meu Deus, tô vermelhinho, tá? Ih, esse é mesmo, você mata um aí, agora que eu tô vendo. Ah, eu tô vermelho até agora, velho. Não tem kit maior. Eu acho que tem um cara em cima da rocha. Olha lá, ó. Eu tô vendo, mas não dá bala não. Vamos matar aqui. Agora que eu vejo a caralho do cara, você não quer deixar eu atirar nele? Olha lá, tá rolando treta. Você que você tá atirando nisso aí? Não, não. Tô agachado. Vamos dar bala nele. Pra Jesus, meu Senhor. Vamos subir pra Jesus. Vai pegar ele por trás. Igual ele gosta, esse safadão. Porra, Tyson. Tô tenso, eu tô suando. Só tem 6, Tyson. Ou seja, só tem mais 3 duplas. Ou 2 lobos solitários, ou 4 lobos solitários. Ainda não. Caralho, Tyson, tá perigoso demais isso aqui, ó. A rocha me travou aqui ainda, Jesus. Ah, não, Tyson, essa rocha aqui, zoando. Mas tá dentro ainda. Já tava fora da zona. Nós achei ele. A zona tá avançando, tá, amigão? Acho que ele tá aqui embaixo, tá deixando. Escutando o barulho dele aqui, ó. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Cadê? Vamos aí, essa vagabunda. Vem aqui, vem. Dá. Ih, tem 2, Tyson, tem 2. Caralho, derrubaram eu. Mata eles aí, Tyson. Mata eles aí, que eu vou embora pra minha casa. Matei os dois. Matou os dois? Então levanta o pai aqui. Tá vivão? Tô não. Levanta eu aqui. Ai, meu Deus. A zona vai chegar, Tyson. A zona já chegou. Tô challenge, Thiago. Relaxa. Não sei não, hein. Acho que era melhor caminhar lá pra fora. Vai correndo pra fora da zona aqui, senão eu vou morrer também. É melhor caminhar pra fora. Olha lá. Vai, corre. Porra, era melhor ter ido pra fora, Tyson. Fugiu o rolê agora. Agora tá com você aí. Ai, meu Deus. Faz seu nome aí, Tyson. O jogo tá na sua mão agora. Sai da zona. Só as mãos aí, Tyson. Vai ser que você. Eu já tomei no cu já lá. Falou, valeu. Ficou só 3, Tyson. Você tem kit? Não, tem kit? Tem kit no cu, né? Morto não usa kit, não, desgraça. Não, tá doido, não adianta. Tinha que ser kit. 3 vivos, véi. 3 vivos. É, tem mais 2, né? Aquele cara que eu atirei aquela hora, você falou que não tinha, que tinha morrido. Cusão, ele tá aí ainda. Só mais que ele te coma. Eu matei 2, véi. Matou só 1. Deixa mais 1 lá. Vem cá, tem 1 de cada. 1 de cada dupla. E aí, Tyson? Vai ficar parado aí até que hora? Tem quantos minutos? Olha, não tem jeito de eu ver não, Tyson. Vai ficar parado aí? Vai morrer, a zona vai pegar você. 30 segundos pra você mexer esse cu preto seu daí. Vai, porra, é essa, mano? Alô, torresmo? Não tá esses caras, mano. Ah, agora você mexeu. Tem 3 negros. Sei não, mas tem uma arma só que tá levitando. Tá muito engraçado. Eu sou poltergeist. Tá eu acho que tá à direita. Que foi o cara que correu, ele correu pra direita, aquele que nós matou. 3 negros, Thiago. Você tá parado, você tá dentro da asa, você tá tomando no cu. Você vai ficar aí até que hora? Meu Deus, eu tô muito aberto. Você não tá aberto, você tá parado em cima do morro, desgraça. Sai daí, morreu. Valeu, Tyson, é nóis. É
Ajuda aí, velho. Ajudar como? Você tá parado, porra. Tenta tomar DC. Oi, senhor. Atenção, Toicinho. Morreu. Fudeu a porra do rolê, hein, Toicinho? Caralho. Tomou aquele DCzinho maroto, não foi? Que drop hack cabuloso. Desgracinha. Como que eu tô morrendo?